Eu já tô de saco cheio de você, seu marginal. Você vai falar como foi que você conseguiu entrar naquela casa sem ser percebido pelos cachorros, você conseguiu pular uma cerca elétrica e você ainda entrou na casa sem quebrar nenhum vidro. Você conseguiu roubar uma televisão de 78 polegadas, você roubou a hidromassagem, uma privada e ainda roubou uma mesa de mármore. Como foi que você conseguiu essa façanha? Ó, senhor, vim ser julgado pelos meus crimes, não revelar o segredo da minha profissão. Você entendeu? Você tá louco? Pelo menos me fala, o que que você roubou? Um bujão de gás, dois CD do Roberto Carlos, fim de ano, uma boneca inflável, uma CD do Lady Gaga, que eu gosto de CD, e uma bicicleta. Tá legal então. Você roubou algum dinheiro? Dinheiro? Eu sou honesto, eu não roubo dinheiro. Então pelo menos me fala, o que mais você roubou? Vamos começar por CDs. Roubei um CD da Lady Gaga, um pornô, uma boneca que tava parada no sofá. E o dinheiro? Você não roubou nem o dinheiro? Você é louco? Sou honesto, não roubo dinheiro. O que foi? Tá tentando ficar com cara de cu com você. Sei. Vai te deixar aí um pouco. Não? Não para, não para. Ok, vai. Preparados? Pera aí, tio. O cameraman tá desocupado. Aqui, vai. Se você não vai revelar os segredos da sua profissão, pelo menos me fala, o que que você roubou? Um bujão de gás, dois CD do Roberto Carlos, final de ano, um boneco inflável. Ele roubou um boneco inflável, não foi uma boneca. É? Eu falei boneco?